Y empezamos con la suerte de Diogo. Vamos, tío. A toda leche. Para! Head pick! Gol do! Mukiele, ok. E Mount? Tá lá, tá lá, tá lá, tá lá. Para! A seguir ao Mukiele, francês. Nada melhor com o Mbappé. Anda lá, e aí, sai ou não sai? Benzema? Rashford! É Rashford! Rashford! It's coming home! It's coming home! It's coming! Football's coming home! It's coming home! It's coming home! It's coming! Football's coming home! It's coming home! It's coming! Rashford's coming home! Tá nítido, mano! Rashford! Mami! É que sem capas! Tradable! Andy! Já destacamos um Rashford de Red Pico, temos o walkout! É da promo! Anda, anda, anda! Holandês! É lateral direito da... Freeze! Vamos! 99 de físico! É o quê? É logo um chega para lá, sim, pá! Vamos! Carta zona, meu! Incrível esta carta! Muito boa! E que euro que ele fez! Grande euro! Adorei ver! Quer mais atrás! Anda! Anda! Manda mais um que seja o bravo! Ou moreno! Ah, ok! Tá bem, tá bem! É tradable ainda por cima! Tá bom, tá bom, tá bom! E continha abençoada! Continha abençoada, tá bom. Pack sem capas, tradable. De gol de um. Anda, yay. Anda, bater que tu bates bem. Walkout. Icon, Icon, Icon. Português. MCO, mano. Rui Costa Moments. Tá lá, é puto português. Vamos, yay. Camisa 10. Tá lá. É um icon para vocês! Só aqui, meu! Só aqui, pá! Aqui é puto português, pá! Vamos, aí! Ah, é! Tá lá! Bora lá! Vamos ver então aqui se sai aqui mais alguma coisa. Não. Olha, é tradable, pelo menos. Pelo menos é tradable. Dá para o homem vender, né? Muslera repetido. Pá! É mal, maltinho. É mais um icon. Ele é um MCO aceitável, meu. As stats não são assim tão más, meu. Sinceramente. As stats não são assim tão más. Pá, tem trivela. O homem tem trivela, meu. Tem trivela. GG, Rui Costa! Vamos aí abrir 5 player picks do top 50 do mundo. Bora! Hernandes! Bissaka! Vamos! Vamos de Bissaka! Coisa linda! It's coming home, it's coming, football's coming home. Bissaka's home, pro ano não tá, Bissaka coming home. Vamos! Próxima player pick a seguir ao Bissaka, o que é que vem aqui? Vamos lá ver! Depois de um Bissaka temos... Shaw? Cara, nossa, esta aqui foi rip, meu. Esta foi rip. Deep all pelo overall. Vamos lá ver, vamos lá ver. Próxima head pick. Rafa Müller. Ok, é o mais alto do overall. E é o mais jogável também, né? Mas ele não vai jogar com isto. Isto é só mesmo Disney. Bora lá, quarta player pick, top 50 do mundo. Grimaldo, Berguila... Nossa. Começou bem. Começou bem. E agora está a descambar, meu. Última red pick. Anda lá, um Ronaldo, um Mbappé, um Neymar. Anda lá, bate bem. Oh, mano. Fogo. GG, meu. GG. Bora, maltinha. Vai bater bem. Pack de 91 mais Deluxe Tots.
Top 50 do mundo. Tem que vir aqui alguém incrível. Anda lá, EA. Anda lá, uma boa bandeira, pá. Anda. Oh, Mano Black, outra vez, pá. Ai, meu, 96, oh, Black. Ainda pode vir Neymar, malta. Ainda pode vir Neymar. Ainda pode vir Neymar. O sonho ainda está lá, meu. Para de assinar essa carta, oh, Black. Ninguém quer saber de ti, pá. O feio, pá. Anda lá. Anda lá. Neymar! Neuer, Depay, Ederson, Ruben Dias, Rashford, ok. Muito mal, meu. Muito mal, meu. Muito mal, meu. Opa. Red Pick de Gold 1 em 3, 2, 1, vamos. Shaw. Fonte para... Shaw é jogável a central ou fonte para fodder. Red Pick atrás de fonte. Queremos outro português. Nada mais, nada menos que Bruninho da Bruninhos. Ok. CR7, papai. Bora. Outro Shaw ou Ruben Dias, né? Ruben Dias aqui. Mais alto do overall. Bem jogável. Eu iria de Bruninho. Já tenho o Ruben Dias, escolhe o Shaw. Ok. GG. Foi decidido, foi democrático, ok. Vocês votaram e é o que é. É a vida que segue. Vida que segue, vida que segue. Walkout! Icon! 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 É o segundo brasileiro! Extremo esquerdo, meu! É o prime rival do Ronaldinho! Não! Caralho! Ai! Nunca é o Ronaldinho, malta. Nunca é o Ronaldinho, meu. Nunca. Nunca, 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 nunca. Nunca é o Ronaldinho, meu. Nunca. Nunca é. Nunca é o Ronaldinho. Tocaram na prediction e pagaram errado. Quem? Mano. Quem? Elite 3. Red Picks. Bora lá. Tem que sair W. Primeira red a sair agora. Cancelo. Davis, vá-me-ei! Davis é muito bom, meu. Davis é muito bom, meu. Ele quer meter o Bruninho a jogar. Ele quer meter o Bruninho a jogar. Próxima, Red Pick! Lacroix Hernandes! Vá-me-ei! Hernandes é bom, meu. Muito bom, Hernandes. Muito bom. Agora, para fechar com chave de ouro, é o Jordi Alba, né? Jordi Alba, para fazer três laterais. Bora, a seguir ao Cancelo e o Hernandes temos... Dumfries. Ele já tem o novo. Oblak, ele tem na baliza também. Provavelmente aqui vai ter que ser um Oblak. Pá, entra na equipa e pode usar o outro. Fica com mais uma red pick na equipa. Elite 3 é isto, o Theo Hernandes ajudou. De resto foi um bocado L. Vamos abrir primeiro aqui o pack dos totes por causa dos duplicados aqui no pacote Ultimate. Pack Team of the Season, 3 jogadores de Elite 3. Anda lá, EA, tem que bater bem. 91 mais de ligas principais. Queremos uma boa bandeira. Siga! Francês! Atacante! Penny Eder, vá-me! Ale, Leblé, Ale, Vago! É tradable! Ale, Leblé, Ale, Ale, Leblé, Ale, Maltinha, quase que era Mbá! Quase que era Mbappé! Quase, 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 quase! O que é que tem atrás do Ben Yedder? 1, 2, 3. De Vries e André. Ok, ok. Green Link aqui com o Ben Yedder. Gol 2 não é mau, meu. Não é mau, não é mau. Siga lá. Primeira head pick. Mbappé! Mbappé! O quinto Mbappé! Let's go! Ale Mbappé, ale! Vamos! Ale Mbappé, ale! Ale, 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 Mbappé, ale. 1, 2, 3, 4, 5 Mbappés. De novo Mbappé, Mbappé. Vá, Miei.
Diogo Gonçalves, manda share play. Ele tá com medo. Ele tá com medo, escolhi. Para fazer dupla com o Mbappé. Di Maria! Tá lá, Green Link! Também tem lá Croix, ok? Tem lá Croix também. Eu iria para Di Maria. Green Link, pá, justo, meu. É justo, justo. Bora lá, maltinha. Red Pick. Team of the Season. Incredible Player Gaming, não. Donnarumma, pá, melhor guarda-redes do mundo, eu acho. E Donnarumma e o Sommer estão muito bons. Segunda Red Pick. Acabou-se o fodder, agora vem um Big W. Ronaldo! Ronaldo Red! Chupa, yay! Chupa! É papai! Não tem ninguém no mundo matador igual papai Cris! Seis vezes! Calma que o pai tá aqui! Vamos, yay! Vamos! Pra cá sem perdão algum. Sei, não é pra qualquer um! E não tem ninguém no mundo matador igual Papai Cris! Vamos, yay! Vamos! Semana passada, Messi Tots Red Peak! Esta semana, Ronaldo Tots Red Peak! Anda! Quem manda nesta merda, meu? Quem manda? O que é que eu disse antes de abrir a Red Peak? Acabou-se o fodder! Acabou-se! Acabou-se o fodder, meu! Acabou-se a mama toda! Primeiro Ronaldo Red que sacamos, meu! Primeiro! Coisa linda, meu! 150k de moedas, 4 packs de 100k tradable, 1 pack tradable de 11 tots, 5 Red Picks e a qualificação para a próxima Weekend League. Segura-te, sobrinho da EA! Segura-te! Segura-te, sobrinho da EA! Ah, pois! Da direita para a esquerda, como diz o Rasta! Bora! Barnes! Primeiro é Barnes! Diga! Neymar, Mbappé! Alô, PSG! Foda-se, meu! Ai, caralho! Puto português, ocupo Miners, é por overall. Isso tanto faz um bocado, tanto faz. André Silva. Ora, malta, ainda faltam 3 Red Picks aqui, top 36 do mundo. A seguir temos as rewards do Rasta também, que é também a top 100. Bora, vamos à primeira. Ndombele, lá bora, Sérgio Oliveira não para de sair. Eu tenho um Ndombele, ele é incrível. Para tirar Neymar e Mbappé é preciso uma cadeira destas. Dois franceses, nada de Mbappé, meu. Dois franceses e nada de Mbappé, meu. André. O Marcos, eu quero o André. Siga de André. Campeão francês. Última Red Pick. E a seguir temos 4 packs de 100 capas e o pack de 11 tots. Já abrimos um 12 tots hoje. Melhor carta. Rashford. E a cara do pack foi o Black. Foi top... top 50 e tal do PC. Bora lá, yay! Mano, é brincadeira isto. É brincadeira, mano. É brincadeira, mano. É puto português aqui. Ai, ai, ai. Epá, a verdade é que é melhor que venha no pack de informes do que aqui, não é? Aldinha! Ai, o que é que vem aqui atrás? Ai! Varane era top, meu. Varane era bom. Varane, Neymar, Mbappé, pá, Bruno. Acho que o dele é untradeable. Bora. O que é que tem atrás deste Benzema?
Alan Ederson, De Jong, Bamba, ok. Não é incrível, mas podia ter sido pior. Podia ter sido pior, meu. Vamos manter aqui a tradição do Rasta abrir da direita para a esquerda. Primeira player pick. Sendo que, pá, já não faz sentido, não é? Já não faz sentido. Acho que mesmo a carta do Ronaldo só veio porque pronto. Mas pá, se aquilo for mais ou menos um team of the tournament, acho que o Renato, pá, fez bons jogos. Tem que sair Mbappé ou Neymar? Tem que sair Mbappé ou Neymar? Quadrado, meu. Pá, não sei se ele quer o quadrado. Tipo, a linkar com o Ronaldo a certo ponto ou não. Quadrado, já. Quadrado. Ai, ai, ai. Mano, chama o Mbappé. Chama o Mbappé. Mbappé! De novo Mbappé! Mbappé! Opa. Ai, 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 ai. De Vries ou Rossi. Este Rossi tem uma carta muito interessante. É barata para quem tem equipas low cost aí, low budget. É uma carta muito interessante. Não vai fazer diferença aqui quem escolhermos. Rossi. Uruguai do LA Galaxy. Vamos chamar o Neymar agora. Eu sou país do futebol, ligou a técnico Sambo, tocou Neymar, é gol. Veio brasileiro, veio do PSG. Mas foi o errado, meu. Foi o errado. Carrasco. Ok. Yannick Carrasco. Anda a bater que tu bates bem. Que vergonha, mano. Vergonha, mano. Top 100 do mundo. E não tiramos uma red pick que valha tipo 500k. Na conta do Mark, top 36 do mundo. Conta do Rasta, 26 do mundo, mano. Pá. Ah. Só triste, meu. Temos agora aqui o pack de 11 jogadores, 91 mais, das ligas principais dos TOTS, do Rasta Arthur. Anda, EA. Anda lá, um bom. Siga, uma boa bandeira, meu. Alemão Goretzka? Pelo menos o Goretzka, meu. Pode vir atrás. Pode vir atrás. Também pode vir atrás Neymar. Neymar ainda é possível. Ainda é possível. Queremos Neymar. Queremos De Jong. Queremos Bruno. Atrás do Kimmich. Acho que isto foi o pior pack que eu já vi de 11 totes, meu.